inspiradora, Alice. Gente, falar da Alice, gente, eu tremo também. Eu tremo, porque assim, eu vou abrir um pouco meu coração. Eu tinha mais de 20 anos de avivamento bíblico, não sei, acho que até mais. Falavam de missões e eu não sabia o que era missões de verdade. Você sabe onde eu aprendi, descobri o que é missões? Quando eu visitei a casa dela. Quando eu coloquei os meus pés na terra dela, eu cheguei e falei, Senhor, essa mulher, ela merece, sabe qual o prêmio? Vocês não vão acreditar, eu já falei para ela. Eu poderia criar um prêmio, eu tô até pensando. Eu vou criar hoje, então. Amém? Porque vocês conhecem o Prêmio Nobel da Paz, né? Podem sentar, queridas. O Prêmio Nobel da Paz. Quando eu vi a Alice, eu falei, gente, essa mulher é uma mulher de destaque no mundo. No mundo, não é no avivamento bíblico, não. A história dela é linda, é fantástica, é cheia de Deus. Para vocês terem noção, ela tem 24 filhos. Amém? Vamos aplaudir o Senhor? Sabe por quê? Porque Deus queria mais gente cheia de Deus. E como que ele ia fazer isso? Trouxe tudo pertinho dela. Vou te dar esses filhos para vocês serem cheios do Espírito Santo. E ontem, muitos pastores foram aplaudidos de uma forma, né, surpreendente quando falavam, tem 3 filhos, 4 filhos, assim. Eu achei, gente, vocês não têm filhos, quem tem filhos é a Alice. Isso, 4. Amém? Que bom que a gente tem filhos, porque nós temos o poder de criar homens e mulheres abençoadores, fortes, talentosos e cheios do Espírito Santo, que é fundamental e que o mundo precisa. Bom, a Alice, gente, é uma mulher fantástica. Ela assim, por onde ela passa, ela, o esposo, a história dela é muito linda. Pena que não vai ter tanto tempo, né, Alice? Nós depois, na outra ocasião, a gente vai ter um tempão, porque é muita história. E a cidade que ela mora. E eu cheguei, gente, ela trabalha tanto. Você imagina, daqui na Índia, quantas horas de viagem? São mais ou menos 36 horas. 36 horas de viagem? Ouça só, eu chego na Índia morta, 36 horas de viagem. Ela falou, Ana, vocês vão entrar, tomam banho, tomam café e nós vamos pro nordeste da Índia. Falei, o quê? Vocês vão entrar no outro voo agora. Falei, o quê? Mas tinha que ser assim, para aproveitar, e foi maravilhoso. Então, gente, o Prêmio Nobel da Paz, vamos voltar um pouquinho. Quem desenvolveu foi um senhor muito rico, ele tinha muitos bens. E ele falou, o que eu vou fazer com esses bens? Eu vou celebrar a vida das pessoas que fazem diferença. Então, todas as vezes que você vê alguém recebendo, o dinheiro dele, ele investiu para isso, para celebrar a vida das mulheres, das pessoas. Tem muitas pessoas lá, inclusive brasileiros, que já foram destacados para esse prêmio. Então, Liz, toda a minha riqueza do mundo, do avivamento bíblico, do Brasil e do mundo, nós oferecemos para você nesse prêmio para você, que você é uma mulher especial, uma mulher de Deus, você nem tem noção de quem você é, de verdade. Amém? E eu convido aqui a mãe dela para orar nesse momento. E quero também apresentar uma das filhas, representando as 24 filhas. Qual é o nome dela? Jyoti. Jyoti, venha. Ah, tá vendo? Já aprendi. Ah, deixa eu contar uma história falando de costumes enquanto elas chegam aqui. Vou contar, hein? Eu vou contar. Aí a missionária Abisaiu. Eu não falei, mas eu vou falar, gente. A missionária Abisaiu disse que foi pro Pernambuco, a primeira viagem. Ela falou, vou fazer tudo o que eles fazem. Se sentar no chão, eu sento, tal, se comer, eu sei. E eu fui com essa cabeça para a Índia, né? Chegou lá, e a gente não tem as nossas roupas, são bem diferentes. Eu comecei a amarrar uns panos, tudo, né? Para sair com as meninas. Aí ela começou a me chamar de ridícula. Você é ridícula, ridícula, ridícula. Eu falei, gente, eu viajo aqui que a missionária me chamar de ridícula. Aí
Eu cheguei nela, por que você me chamou de ridícula? Porque, gente, não é isso. Ela queria dizer que eu estava estranha, diferente. Até eu entender, mas a gente curtiu muito isso, riu muito, gente. Então, olha as diferenças, né? Tudo que ela teve que fazer, passar, adaptar para tipo de alimentação, cultura, gente, não é fácil. Mas aqui está uma mulher que faz a diferença. E a irmã Nair, né? Nossa mãe, né, gente? Minha mãe, eu falei assim, se ela falou que eu estou indo bem, obrigada, Senhor. Ora por ela. Gente, olha que beleza. Né? Antes da gente orar, eu vou aproveitar. Eu estou muito grata a Deus por estar aqui com vocês. Irmãs, esposa do pastor, Deus colocou você numa posição muito elevada, muito, muito. Você é a disjuntora, você é forte, você é capaz, você é inteligente, você é paciente, você tem sabedoria de Deus, porque Deus colocou você nessa posição, é nessa posição que você deve se ver. Você deve ser muito grata a Deus por ser esposa do pastor. Deus me colocou como a disjuntora do líder, obviamente, que é o pastor Alídio, porque ele precisava de mim. E Deus que me colocou ao lado dele. E eu me senti muito útil ao lado dele. E eu fazia tudo mesmo, assim, que tudo que tivesse ao meu alcance para ajudá-lo, para dar ânimo, para encorajá-lo. E, sabe, nós somos uma bênção na vida do marido. Eu dou graças a Deus porque eu pude crescer muito ao lado do meu esposo. E eu aprendi muito, foi uma escola excelente. E prezadas irmãs, dependa totalmente de Deus. Totalmente. Totalmente. Em qualquer situação, em qualquer necessidade, aquilo que você mais precisa, você dependa de Deus. Porque nós somos dele, tudo é dele e tudo é para ele. E olha, e um segredo que eu vou falar para vocês. Abra a sua mão para a semeadura. Abra. Porque você dando, você recebe. Mas você recebe dobrado. Você não recebe aquela coisinha que você dá, não. Você recebe dobrado. E muito dobrado. Tá? Que Deus abençoe ricamente cada um que está aqui. Querido, queremos te louvar, te bendizer nesta hora. O Senhor preparou esta oportunidade tão rica e única, Senhor. Deus seja louvado, Pai. Deus seja louvado por tudo. Eu louvo a Ti, Senhor, pela vida da Alice, pela vida da sua filha, pelo trabalho que está sendo feito lá na Índia. Obrigada, Pai. Abre nossos olhos para ver. Abre nossos ouvidos para ouvir. Abre o nosso coração, Senhor, para atuar, para agir, Senhor, segundo a Tua vontade. Abençoa-me, Pai. Dá-lhe a unção que ela precisa nesta hora. Muito obrigada, Senhor. No nome de Jesus. Amém. Jesus, aleluia. Jamasiki para todas vocês. Jamasiki, isso é o jeito que a gente fala paz do Senhor na Índia. Jamasiki, com as duas mãos juntas. Jamasiki, isso. Muito bem, estão prontas para ouvir sobre a Índia agora. Depois as palavras sábias da minha mãe, acho que não tem mais palavras, né? Já acabou tudo, já deu tudo.
eu estou impressionada com o que o senhor está fazendo aqui, estou muito tocada, é muita emoção. Ver gente assim que vai, a gente vai ficando muito tempo longe, né? Depois quando vem fica assim, conheço ou não conheço, qual que é o nome, né? Mas é muito bom me encontrar com vocês, mesmo que minha memória seja fraca, não consigo ser presente. Não penso que eu sou tão especial assim como vocês estão pensando. Sou filho do pastor Alídio, sou muito especial. Eu me sinto privilegiado de ter meu pai e minha mãe, sabe? Que eu tive assim essa vivência de fé e do conhecimento. Mas eu ajudei eles a crescerem bastante, porque eu fui bem rebelde. Né? Minha mãe tem um monte de história para contar de mim. E agora, quando eu falo dos meus filhos, alguns problemas que eu estou passando, ela fala assim, você se lembra de você? Eu não tenho mais nada para me discutir, não é isso? Mas que gostoso estar na presença de Deus aqui no Brasil, depois de 4 anos, quase 5. Eu estou tentando relembrar palavras, e algumas palavras são bem antigas, porque vocês já passaram daquela fase. Mas eu estou tão feliz onde Deus me colocou, irmãs. Estou tão satisfeita. Eu fui, já fazem 34, 32 anos que eu estou ali. E Deus me preparou 12 anos antes de chegar lá. Então você faz os cálculos, né? Não falo a minha idade, porque eu não aparento minha idade. Então, Jesus é muito maravilhoso. Ele coloca o amor que ele tem, né? Pelas pessoas, por nós e pelas pessoas, né? Ele coloca aquela compaixão no nosso coração e a gente não consegue mais viver da mesma forma. E eu ficava desesperada quando eu descobri que Deus amava não só o brasileiro, mas aqueles que nunca tinham ouvido falar dele. Eu ficava chorando diante de Deus, com 13 anos de idade, falando, Deus, tanta igreja no Brasil, e por que não tem, esse povo não fala que tem outras pessoas que não conhecem a ti? Dá para mim me levar num lugar assim, no meio da floresta, num lugar lá no meio do mato, onde ninguém conhece, eu quero pelo menos uma pessoa levar na tua presença, porque eu vou ficar muito envergonhada se eu chegar diante de ti e saber tudo que o Senhor é para mim, a salvação que o Senhor me deu, e o Senhor chegar lá e não ter nada para apresentar. Eu gostaria de falar um pouco um pouquinho de mim, tá? Hoje eu tenho 66 anos e tenho uma saúde de ferro, glória a Deus. Meus filhos falam, mãe, você nunca vai ficar doente? Aleluia. Meu maior problema é os dentes dessa vez, Deus me deu um sorriso novo. Então estou bonita, mais bonita. E eu fico feliz, irmão, de que Deus um dia chegou para mim e falou, eu vou te levar para a Índia. Foi o maior presente que eu recebi, porque eu falei, puxa, tem um propósito, tem alguma coisa espetacular que eu posso fazer para Jesus. Então, se passaram 12 anos, tá? É muita paciência, mas sem preparação, irmãos. Deus nunca manda alguém para a batalha. Quando Deus falou para mim, 2 anos antes de eu viajar, ele falou que se prepara que você vai indo. Passaram-se 2 anos ainda. E eu comecei a falar assim, eu não estou preparada não, estou preparada não, dá mais um tempo aí. Mas eu entendi que o Senhor é a vontade, que é muito melhor obedecer do que sacrificar. É melhor ir com as pernas tremendo e obedecer, né? Como eu cheguei lá com as pernas tremendo. Porque eu não aprendi o inglês do jeito que eu queria. Né? Fiquei 6 meses na Inglaterra, eu estava muito cansada, minha mente não aceitava muita informação. E até hoje isso me incomoda. E demorou uns 20 anos para ter o inglês que eu tenho. Né? Mas Deus não estava impressionado com a minha dificuldade. Ele falou, eu te quero agora na Índia. Eu preciso de você lá agora. Então, eu fiquei também muito orgulhosa que Deus precisava de mim na Índia. Imagina, né? Quem sou eu? Mas, irmãos, nós precisamos entender que o missionário ele não vai sozinho, ele leva a igreja dele atrás. Amém? Ele leva todas as pessoas a que estão orando por ela, que vão ser colocadas para orar. Eles vão representar o povo de Deus. E eu me sinto ali, muitas vezes, como espião, né? Como espião que foi para Jericó ver o que estava acontecendo lá. Meu papel, a maior parte do tempo, é espiar a terra e trazer. E Deus quer que eu entenda o que Ele quer
fazer naquela região, naquela ocasião, naquele projeto, através daquele projeto. Eu gostaria então de falar as coisas que, para vocês entenderem, além da minha idade, e as duas coisas que provavelmente vocês nunca vão me ver quando vocês chegarem na Índia, é na cozinha e no púlpito. Eu não sou de pregar na frente, não sou pessoa pública. Não, eu fiquei muito, muito preocupada com isso que eu cheguei lá na Índia. Porque eu falei, Deus, o Senhor tem que me mudar, o Senhor tem que me fazer. Minha mãe fala tão bonito, meu pai prega tão bem, minha irmã. E eu fazia tudo aquilo. Por que o Senhor não mandou aqueles pastores do Brasil que pregam tão bem? Mas Deus um dia me veio assim, quando ele estava insistindo muito, ele me deu uma palavra muito séria. Falou, você é, deixa eu ver em português que é a palavra aqui, pacificadora. E me deu interpretação, que era, você está entre grupos. Você é uma ponte. E aquilo ficou tão claro na minha mente que eu me vi a minha posição no corpo de Cristo. Amém? E isso mudou totalmente a minha vida ali. Graças a Deus que Deus falou comigo no começo. E ele me disse que eu não precisava ficar preocupada com aquilo que eu pensava que era importante para ser uma missionária e fazer vontade de Deus. Ele me explicou muito seriamente, aquele período era tempo de dele, a tempo de Deus na Índia. A Índia é um país com mais de 1.400.000 pessoas hoje, é o país mais populoso do mundo. É o berço das religiões do mundo. É um lugar onde tem milhões de deuses, 300 milhões de deuses. É um lugar onde as pessoas sacrificam até animais e crianças hoje, escondidamente, para ter que a chuva caia e dê uma boa produtividade na lavoura. Existe muita ignorância espiritual, queridos irmãos. Naquela época não existia, muitas pessoas não permaneciam na fé. Então era uma situação assim bem desencorajadora. Mas a palavra do Senhor veio e falou, eu quero que você ore, gaste o teu tempo orando. Eu estava muito fraca fisicamente, você falou, não jejue, você não aguenta. Eu quero você forte. E Deus me deu graça para passar horas e horas e horas na presença dele. E um dia ele falou, eu falei, Senhor, eu quero conhecer quem são as pessoas que estão fazendo diferença aqui no norte da Índia. Existe uma diferença do sul da Índia e do norte da Índia. As culturas são bem semelhantes no sul da Índia e metade do centro da Índia, que é considerado sul, e do norte da Índia, que é metade do centro com o norte da Índia, e o nordeste da Índia é completamente diferente, que são parecidos com os chineses. Mas o evangelho era muito, muito fraquinho no norte da Índia. Para cada, talvez, 10 mil pessoas se convertessem, é como se fosse 10 mil brasileiros se convertessem aqui, era uma pessoa indiana se convertendo ali no norte da Índia. Era considerado, falado, o cemitério dos missionários. Queridos irmãos, eu não sabia qual era o plano de Deus, mas eu tinha uma palavra de Deus para aquela ocasião, que Deus agora faria diferença naquele lugar. E eu fiquei feliz porque eu estaria agora, não estaria sendo... Eu estaria num período diferente, que eu poderia agora desfrutar o que muitos missionários, que muitas orações fizeram pelo norte da Índia. O sul da Índia já viu, não é que são muito evangelizados, mas quanto mais sul você vai, é ali que tem maior concentração de cristãos, porque o apóstolo Tomé, ele foi o primeiro evangelista que foi, né, depois do dia do Pentecoste, ele foi pregar o evangelho até os confins da terra. E Índia, naquela ocasião, Índia era um país separado, mas ali depois juntaram aquele lugar dos reis, aquele lugar lá no sul, eram os maior parte dos brahmins, que são divididos em castas. Então, ele foi morto ali porque levou várias pessoas ao Senhor Jesus. E ele deixou a igreja ali implantada até hoje. Não sei se você pode ir lá e ver, que eu não fui ainda, mas é a maior concentração que cresceu dali. E Deus tem, então, quando Deus olha para uma coisa, quando Deus tem o seu olho de numa direção, então nós temos também que olhar. O Senhor Jesus fala assim, estão falando que vai ser 4 meses para vir aqui a colheita? Não. Levanta os olhos, não a colheita. Levanta os olhos
porque tem a colheita de Deus aqui nesse lugar, né? E isso fez a tudo e faz a diferença. Nós observamos a direção do Espírito Santo, porque ele vai levar, nos levar por vários motivos. Um, para preparar a terra que ele vai querer, onde ele vai, já colocou sementes muitas vezes, onde precisa mais ser semeado, e para que a semente germine. Então, eu sou privilegiada de ver a vontade de Deus feita de uma forma extraordinária no norte da Índia. Nesses 32 anos eu vi o país todo ser transformado numa potência econômica, num lugar muito assim, muito diferente, mais moderno. Mas a incredulidade e a dificuldade de penetração continua ainda muito grande, a resistência muito grande, e passamos por muitas perseguições. Nesse momento, o governo é um governo totalmente hindu e contra, eles querem fazer a Índia um país totalmente hindu. Então, nós temos que aprender a realmente ter a sabedoria do Senhor de como avançar o Evangelho. E o Evangelho está avançando grandemente. Amém. Aleluia. Eu fico impressionada, irmãos. Eu sinto tanto privilégio de estar ali, porque eu estou vivenciando, né? Estou no meu pequeno espaço ainda, mas eu estou vivenciando a transformação e a salvação de milhares de pessoas. Aleluia. Bem, queridos, eu queria só, eu tenho alguns slides. Eu gostaria de falar que quando Deus falou que eu ia me casar com o Daniel, ele tem 10 anos mais novo que eu, né? Tititico, assim, magrinho, hoje não, hoje ele tá gordinho, né? Mas eu fiquei surpresa, nossa, ele é tão assim, né? Magrinho e tão pequenininho, 10 anos mais novo que eu. Mas eu já tinha passado por várias experiências onde o Senhor tinha falado, não é esse, não é esse. Aí eu vi nele, Davi, né? Deus, tantos, né? Falando, não, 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 não. Aí eu falei, esse. E falou assim, esse é segundo o meu coração. Aleluia, glória a Jesus. E esse pequeno rapaz não tinha muita experiência. Eu gostaria de falar, porque como mulher de pastor, né, ele tinha começado o ministério, ele não entendia muito de teologia, ele era formado em comunicações de massas. Deus tinha dado uma experiência tremenda de cura, e ele tinha prometido, se fosse curado, seria entregue ao ministério. Então ele começou a seguir o Senhor, assim, a servir o Senhor com nada, né, aquela pobreza, tá, mas na região que eu encontrei, ele já tinha uma congregação com quase 100 pessoas, que é uma coisa miraculosa naquele lugar, né? Na parte dali, no norte da Índia. Deus tinha dado um sonho para ele, que ele via o meu pai, deixou lá rapidinho, vestido com camisa branca e calça azul, e chegava para ele e dava um beijo na testa. Meu pai saía do carro vermelho, e a moça sentada no centro de trás, era uma moça que tinha cabelo bem curtinho e estava vestida de saia. Bom, ele, 16 anos, teve esse sonho, e ele pensou, que loucura, né? Eles ficavam brincando com esse sonho, né? Porque eu falava assim, na Índia, se eu arranjo um casamento, você fala assim, põe lá um anúncio no jornal, fala, a moça que tem, o pai da moça que tem um carro vermelho, por favor, se identifique, aqui que tem alguém para casar com você. Mas é interessante que eu também, por cargas d'água, eu nunca gostei de cabelo curto, assim, por causa da Índia, eu gosto de cabelo comprido, e meu esposo gosta de cabelo mais comprido. Então, quando eu me casei, meu cabelo era bem comprido, mas quando eu o conheci, havia feito a cabeleireira não sabia cortar cabelo cacheado, e cortou bem curtinho, ficou assim, uf, foi lá em cima. E foi a época que eu me encontrei. Não estava de saia, porque estava vestida sempre do jeito de um deles, que naquela época era assim, eu queria realmente impressionar, ter acesso à cultura, então... mas eu era estrangeira, não é isso? E um dia ele ficou gostando de mim. Aí ele falou assim, deixa eu perguntar para ela que cor é o carro do pai dela. Porque, sabe, a diferença é muito grande, ali era água e vinho. Aí ele falou para mim, Alice, teu pai tem um carro? Eu falei, tem. E qual que é o carro do seu pai? Eu falei, vermelho. Eu não entendi nada, né? Porque naquela época ele ficou quietinho. Mas tudo se cumpriu na hora certa. Meus pais tinham orado.
carro vermelho, assim, assim, assim. Aí a igreja resolveu dar um presente para eles, o quê? Dá um carro, você escolhe a cor, eles falam, vermelho. Então, 12 anos antes de Deus mostrar para o meu esposo que ele se casaria com uma estrangeira, missionária. Meus pais já estavam, não tinham pensado em pedir um carro vermelho, mas eu já tinha falado para ele que seria um carro vermelho. Aleluia. Então, quando a irmã Misael fala, pegou aqui, eu ficava assim, pensando, quanta coisa vinha na minha mente, né? Deus é tão perfeito nos detalhes, queridos. É tão bom confiar no Senhor. Por isso, eu aprendi uma coisa. Eu tenho que dar graças a Deus por tudo. Eu tenho que me alegrar no Senhor todos os dias. E todas as vezes, irmãos, que nós passamos a orar, eu tenho que chorar, porque Deus é bom demais. Deus é bom demais. Eu não fui lá com dinheiro, com recursos, com sabedoria humana, mas o Senhor me ensinou os seus caminhos, me ensinou as suas estratégias. E eu gostaria de sempre motivar todos vocês que tenham a mesma dificuldade que eu tenho de falar em público. Descubra qual é o seu lugar no corpo de Cristo e atue ali, que Deus vai fazer coisas incríveis. O meu trabalho no campo missionário, muitas vezes, eu falei do espia, né? Mas é ser estrategista. Eu tenho habilidades e tenho um nível de fé que quando eu falo, vai acontecer, e eu fico assim, a única coisa que eu tenho que fazer é que se meu marido concorda. Ou quando meu marido tem um projeto, ele tem que entender, ele tem que vir para mim e se eu concordo. Porque o Espírito Santo fala com os dois. Ele não tem problema de falar com nós dois. E isso que eu gostaria de falar nessa manhã é a bênção da unidade. O Salmo 133 fala sobre que a bênção vem pela unidade. Nós mulheres temos a mania de querer mudar a cabeça do marido na hora da gente. Imagina casar com uma pessoa que não sabia nem teologia, nem pregar direito, e tinha unção de Deus, eu via a graça de Deus, mas ele não tinha conhecimento e experiência ministerial que eu tinha. E você sabia que sendo uma mulher não pode ficar pregando para o marido, né? Mas eu orei, Senhor, traga pessoas na vida dele para que o ensine. Em 3 anos, irmãos, de casados, ele estava numa posição de entendimento muito grande sobre os fundamentos da fé e como iniciar realmente a carreira e a posição que Deus estava colocando. Mas, irmãos, a gente mulher vê na frente, né? Não é só naquilo. Deus deu essa habilidade de a gente poder ver as coisas na frente. Muitas vezes eu chegava, meu marido falava assim, não vai por esse caminho, né? Não é aí. E ele falava, é. Então, eu no começo eu chegava assim, ficava perturbada. Depois eu resolvi, eu falei 1, 2 vezes, até 3 vezes. Mas agora eu vou orar e falar, Senhor, se isso é realmente, eu entendo que é a sua vontade. Agora eu vou esperar, é porque se ele está falando não está vendo, ele tem que aprender a lição. Eu tenho que ter paciência para que ele cresça, porque ele tem Deus tem um projeto incrível com o meu marido. Se ele casou com alguém que tem um sogro que nem meu pai, ele tem um ministério muito grande. Ele é muito especial para Deus, eu já tinha certeza. Então, Deus transformou meu esposo em uma pessoa incrível. E uma coisa que nós conversamos quando estávamos assim, só começando a bater papo, foi um tempo muito curto, mas o Senhor nos convenceu que era vontade dele, falou com os nossos pais que era vontade dele. Então, nós estamos brincando. Eu falei assim, olha, no Brasil a gente tem time de futebol, então eu quero 11 filhos. Eu sempre sonhei com uma família muito grande. E ele falou assim, não tem problema. Aqui na Índia a gente joga cricket e nós temos também 11 jogadores. Então, 11 para você, 11 para mim. Bem, e o tempo passou e aí a nossa igreja, né, eu já tinha começado uma igreja, o pastor Misael foi e inaugurou primeiro esse tempo que estamos até hoje, que Deus tinha dado depois dos 2 meses e meio, um tempo maior, né? E aí Deus trouxe, o pastor Misael inaugurou, foi uma bênção. E depois de mais ou menos 1 ano e pouco, 2, isso, mais ou menos quase 3 anos, nós estamos sempre iniciando ministérios com crianças. O clube das crianças começou, Deus começou a me ensinar muito através do clube das crianças, e chegou a ter até 6 mil crianças ali. Mas no início desse nosso casamento, nós fomos levados para ajudar a treinar obreiros nativos na palavra de Deus. Foi onde que o meu marido também, meu esposo também cresceu espiritualmente, porque ele fez parte de uma equipe que trouxe, que ensinou muito
os nativos e ele aprendeu com eles. Então, Deus começou a trazer umas as coisas interessantes. O coração começou a doer pelas crianças, doer pelos órfãos. Orava, chorava pelas crianças que eu via, aquela pobreza muitas vezes. E eu não sabia porque eu chorava tanto. O Senhor falou, eu quero que você tenha, dê um lar para algumas crianças que eu vou trazer para você. Aí eu sabia que eu tinha trabalhado no Vale da Benção com crianças, casa de crianças, né? Menino de rua, essas coisas. Eu sei que não é fácil, é muito caro. Eu falei, Senhor, me dá uma promessa, que eu nunca vou dar comida só para essas crianças, para depois elas adorarem os outros deuses. Eu tomo conta, mas cada uma delas vai ser missionária. Amém. Pode mandar, não vou atrás delas, não vou ficar pedindo dinheiro para ninguém, não vou ficar chorando atrás de nada. O Senhor é o dono, o Senhor traz, o Senhor cuida. Fácil. Não tem que ficar quebrando a cabeça. E aí o Senhor começou... Veio um irmão que trabalhava na Visão Mundial e falou assim, tem três meninas, crianças que eu vi na favela, que é um lugar horrível, é um lixão. Então, eu gostaria que ela, se vocês pudessem achar um lugar para essas três meninas. Elas estão abandonadas, elas estão debaixo de uma coisa de papelão, nem dentro da favela, ainda sem lugar para morar. Elas vão morrer se vocês ficarem ali. Então, uma coisa muito boa que meu esposo tem muita compaixão. Ele falou, por favor, traga, a gente vai ver o que pode fazer. E aí Deus falou para nós adotarmos, começando a adotar assim, formar uma casa de criança, onde nós entendíamos muito o que era o futuro do que Deus queria de nós. Mas aí começou e nós vimos que elas estavam muito mal mesmo. Mas o Senhor as restaurou, as curou, e elas se tornaram, foram crescendo, o tempo passou, e elas cresceram e estudaram. Deus deu uma escola de inglês para elas, porque na Índia tem muitas línguas, e se tem que estudar inglês, é só a gente que pode. Deus deu bolsa de estudos para minhas crianças. Aleluia. Ela, Deus realmente capacitou minhas crianças. Mesmo que elas não conseguiram entender muita coisa, elas aprenderam inglês, então sendo muito útil para elas. Então, gente, eu gostaria de mostrar quando que Deus trouxe as minhas crianças, o que Deus fez com as minhas crianças. Nós somos filhos do rei. Eu gostaria de que você fosse para frente, deixa eu ver aqui. Elas vieram, esse aqui já está com a carinha bonita, mas vieram bem feinhas, bem, você entendeu? Mas Deus foi abençoando, elas se tornaram cada vez mais lindas. Mais uma outra, por favor. Essa é uma da história de uma das meninas ali, que veio daqui, ela sim, menina de rua, e veja como ela estava depois, 2007, 2010. Ela está em Dubai hoje, buscando o trabalho e também buscando servir o Senhor ali. Amém. Vamos para a próxima, por favor. Próximo slide. Esse foi o menino que foi o primeiro. Nós o pegamos por um dia e ele é o mais caçula, ele vai fazer 17 anos em 2 dias. Ele ficou muito grande, né? Eu acho que o pai era muito grande, ficou muito grande e também. Só fala do Japão, espero que o Senhor o leve para o Japão um dia. Esse é meu cunhado, irmão mais novo do meu demais esposo. Esse é meu esposo, tá? Se vocês ouvirem aí por aí, ele não fala muito português, ele entende muito português, pode falar com ele. Então tá, o próximo. São mais duas crianças, um casamento de uma das nossas meninas. As três crianças que eu falei para vocês são essas aqui, tá bem? As mesmas crianças são essas daqui. Depois de mais ou menos, talvez, 2 anos que elas estavam conosco. Um pouquinho à frente, por favor. Qual é o futuro delas? Uma delas se casou com um americano, está nos Estados Unidos. Essa casou com um singapurês, está em Singapura. E essa aqui está aqui com a gente. Que ela falasse. Todas as crianças vieram de hotel, da rua, coisa assim, eu não poderia nunca saber quem era a pessoa para trazer, não é bem? Foi fácil? Não. Sabe, tem hora que eu pensava que ia ficar doidinha.
Mas eu entendi várias vezes, que eu pensei uma vez que eu falei assim, Deus, tá tão difícil, porque essa menina estava com 17 anos, eu nem sei que idade que ela tinha, ela queria casar, que queria casar, que queria casar, com o líder do louvor da nossa igreja. E a gente queria, vai estudar. Deus tinha dado uma, sabe, aberto uma porta do bolso de estudo. Não, eu quero casar, porque eu quero casar. E não teve gente que casou. Tem dois filhinhos, eles são agora pastores, né? De uma igreja, de uma congregação da nossa igreja lá de Delhi. Essa aqui, muito inteligente. Acabou de fazer um 12ª série, que eu não sei o que é aqui, que é o ginásio, e tem curso médio. Deus abriu uma porta nos Estados Unidos para estudar no Dallas Baptist University no Texas. Eu fiquei assim, Senhor, ela não vai, onde vai vir o dinheiro? O que, que vai acontecer? Meu pai sendo muito. O Daniel falou, vai, conseguiu entrar na faculdade, lá vai, que vai, Deus vai suprir. Eu falei assim, ah, que bom que eu tenho um homem de fé, mas eu tô assim, ó, desse tamanho minha fé. Ela, como vai viver lá? E eu tava, uns dias depois, eu tava assim, dentro do carro, a gente tava andando, de repente o me deu uma visão, eu a vi de branco e muito feliz. Aí eu falei, glória a Deus, Deus vai dar um marido e ela vai... ela tá feliz, então eu nunca mais me preocupei com ela. E ele encontrou esse rapaz numa igreja indiana lá, ele também é indiano, o conheceu lá e eles se casaram e hoje servem o Senhor naquela igreja indiana como a pastora assistente, né? Pastor da igreja indiana ali no Texas. Glória a Jesus. Ok, são mais um pouco da beleza das minhas filhas. Mais um pouquinho. Ok. O tempo passou, a criançada cresceu, a gente ficou assim, Jesus, tá ficando essa casa, tá ficando vazia, que chato. Aí Deus levou meu esposo, foi convidado para uma igreja anglicana que tinha sido fundada por missionárias ingleses. 114 anos atrás eles iniciaram esse trabalho, evangelizaram aquela com muita dificuldade. Então, para falar de Jesus na Índia, muitas vezes nós usamos o meio da educação, né? Qualificação e tudo mais. Essas missionárias abriram uma casa para receber as crianças, elas estudavam ali e elas eram evangelizadas. E então, durante muitos anos, dali saíram muitos obreiros de Deus. Mas o tempo passou, a igreja não tinha condições de continuar mantendo. E ela fechou por mais ou menos, talvez 4 anos, e a casa toda detonada. Não tinha um dinheiro para fazer nada. E ele chamou, Daniel, você tem um ministério, eu vejo você fazendo um trabalho tão bom com crianças, por que você não assume isso? E ele chegou em casa e Deus deu uma alegria no nosso coração. Falei, nossa, outro desafio tão grande, mas é criança. Então, nós falamos, que bom, vamos fazer a mesma coisa que o Senhor vai estar fazendo com nossos filhos. Vamos trazer essas crianças das vilas. Hoje o evangelho ainda não chegou, é muito fraquinho. Vamos usar isso como uma ponte nas vidas. Vamos preparar essas crianças para serem obreiras do Senhor e serem enviadas pelo mundo inteiro, em nome de Jesus. E o Senhor então nos deu condições, essa casa se tornou esse prédio bonito. Nunca tivemos um dinheiro tão rápido. Hoje temos 137 crianças ali. E todas elas, irmãos, uma parte delas, elas vieram de uma família não cristã ou de uma primeira geração de cristãos. Irmãos, são coisas, eu gostaria de parar aqui porque meu tempo já acabou. Mas eu gostaria de que os irmãos entendessem que essa obra não é feita sozinha. Ela é feita em conjunto com a igreja, com o corpo de Cristo. Eu fico surpresa de ver como Deus ama sabe, cada pessoa, não tem diferença para Deus, mas às vezes, para cada um de nós, Deus coloca o tanto que Ele acredita que nós podemos orar e carregar e abençoar. Eu acredito que essa foi uma porta tão grande de Deus ali. Nessa região não existia Bíblia, Deus desafiou a tradução da Bíblia. Já foram distribuídos quase 2 bilhões de livros de São Mateus naquela região desconhecida. A Bíblia está sendo traduzida, já o Novo Testamento já foi distribuído, quase 50 mil cópias dessas cópias. O Senhor tem nos desafiado porque a obra é tempo para a Índia.
os peixes estão pulando, o barco está afundando, não é isso? Porque tem muito, e é bênção que esteja afundando, por isso nós precisamos de outras pessoas que se unam. Vocês, irmãos, são pessoas influenciadoras, vocês são líderes na sua igreja, e nós precisamos de vocês falem por nós, seja nossa boca, seja nosso olho. Seja nós, nós não temos tempo de vir no Brasil. Fiquei 15 dias porque eu quero ver minha mãe. Minha mãe deve fazer 89 anos em 3 dias. Em 3 dias, 89 anos. Gente, eu tinha que ver minha mãe, entendeu? A Deus preparou de uma forma incrível. Eu estou aqui, estou muito feliz. Pagou tudo, Deus deu muita graça. Eu estou. Eu fiquei muito feliz que eu poderia compartilhar com vocês um pouco do que Deus está fazendo na Índia. Para evangelização, Deus nos deu um ônibus também. Pode ir passando aí, por favor, que acho que ele vai, vamos vendo aí. E tem, com isso, temos que treinar pessoas para ir lá fazer discípulos. Não pode simplesmente falar de Jesus e deixar a pessoa. Quem está interessado em conhecer mais, alguém tem que ir lá e fazer isso. Não tem igreja grande, você entra no chão. Vai fazendo a, entendeu? Vai fazendo amizade primeiro e vai passando também o filme de Jesus que foi dublado na língua deles. Então, queridos irmãos, a obra de Deus precisa de estrutura e precisa de gente para ajudar. Vocês ouviram a missionária, como é do Nordeste, ela precisa de gente lá para ajudar. Motive os teus jovens, prepare isso. Vocês foram colocados numa posição de liderança para abençoar as nações. Você tem talvez uma responsabilidade local, mas você pode enviar. Da nossa igreja nós já enviamos 5 missionários para a Ásia, para o mundo muçulmano. Eles são convertidos do hinduísmo e uma do muçulmanismo, mas eles foram treinados e foram enviados para trabalhar no Iraque, em Marrocos, em Dubai e também em Uzbequistão. Queridos, nossa igreja tem que produzir. Tinha dinheiro, não, vamos vender coisa, vamos fazer alguma coisa, vamos morar e vamos fazer. Fizemos parcerias com irmãos que têm a mesma visão do norte, do sul da Coreia, que estão ali trabalhando também, levantando a visão missionária para a igreja. Queridos irmãos e queridas irmãs, esse dia é um dia especial. Eu gostaria que vocês levassem o nosso ministério onde você está, compartilhassem e orassem com sabedoria. Eu tenho, temos um site que você pode entrar. Pegue esse cartãozinho pequenininho aqui, você pode entrar pelo site. Você conhecer um pouco mais, algumas fotos, não é? Então vocês não vão ver o trabalho dos obreiros, por questão de segurança. Nós temos que fazer tudo trabalho de formiguinha. Não podemos vender o peixe, né, gente? Mostrar que a gente está fazendo. A gente tem que fazer, fortalecer a igreja, crescer. Não é importante ter placas, não é importante a gente se aparecer. Eu não vou em 90% dos lugares, eu sou estrangeira, porque eu não vou ajudar, vou atrapalhar, entendeu? Então eu faço minha parte de preparação por trás, de bênção por trás. E é isso que eu estou fazendo aqui. Eu, só de falar de vocês, já estou abençoando a Índia, já estou abençoando aquela terra para que vocês possam morar e estar contribuindo de forma que o Senhor a colocar nos seus corações. Mas não é muito que precisa, irmãos, precisa falar. Eis-me aqui, Senhor, eu quero fazer parte desse movimento que o Senhor está fazendo no norte da Índia. Nunca existiu em 5 mil anos, irmãos. Esse é o dia, essa é a hora de Deus para essa nação. Essa é a hora de Deus para o Nordeste do Brasil. Gente, Deus quer usar cada uma de vocês, amém? Eu gostaria de contar com vocês, porque vocês são realmente minha família. Vocês são do avivamento, eu sou avivamento ali. Não tenho placa porque não posso colocar gente. Mas o meu coração, e eu sei que Deus me colocou, é debaixo da unção e da doutrina e da autoridade do Ministério do Brasil. Então, que Deus abençoe a todos. Muito obrigada por esse tempo. Amém. Continue aqui. Eu gostaria de convidar aqui a missionária Misael também.
Gente, só gratidão, né? Eu não falei para vocês? É muita história, é muito mais de Deus que a gente nem imagina. E indo lá, vocês fazem projeto, gente, para vocês viajarem, é difícil, mas nada é impossível para Deus levar vocês nos campos onde elas estão, né? E conhecer, aí você vai sentir mesmo, né? Eu sei que onde você está, não é porque você está numa cidade aqui que você também não é uma missionária, né? Você é um missionário onde você está. E é muito importante a gente estar, né, conhecendo a vida da outra, as situações. Meninas, eu gostaria de... Viviane, estou esperando vocês. Nós preparamos um memorialzinho para vocês. É simples, é de coração qualquer. Olha, como eu disse que eu ia fazer um memorial aqui com o prêmio, né? Isso aqui é simples, é de coração, mas é o símbolo de todas as mulheres avivalistas. Mas todas as vezes que você tocar, usar, lembrar, você vai se lembrar que você é essa mulher que deveria estar em destaque no mundo por tudo que você fez, por tudo que Deus tem usado, tudo que você tem... A gente nem imagina, gente, ela foi... adolescente, ela contou as historinhas dela que não dá tempo. Foi morar sozinha em quartinho na Índia, que ninguém sabia nem que país era aquele. Ela também é psicóloga, deixou toda, né, a estrutura dela, a carreira, investiu em Deus, né? Investiu em Deus. Então, é um girassol que Deus marcou a nossa vida com esse girassol. Porque ele quis dizer que nós, todo mundo aqui já sabe da história do girassol. Talvez a Alice não tenha a oportunidade de estar aqui no dia. Que o girassol é uma flor útil, uma flor bela, forte, frutífera. 99% das suas sementes são reprodutivas. Então, quando Deus colocou no meu coração que nós seríamos representados pelo girassol, eu falei, uau, nós somos tudo isso, Senhor. Nós somos tudo isso, sim, porque Ele nos capacita. Então, esse é o seu prêmio Nobel do mundo. É do avivamento, prêmio Nobel, prêmio IAB, né, gente? Melhorou, né? Mas o significado, vocês entenderam nisso? Nós também fizemos uma lembrança para nossa querida, que também, né, merece o prêmio também. Deus abençoe, querida, você também. Deus abençoe vocês. Eu gostaria de convidar aqui todas as missionárias para a gente orar. Tem alguma missionária que veio? Tem a Edna, né, que veio da Angola, né? Sempre ela faz questão de estar aqui conosco. Tem outras missionárias também? Ou só a Edna? Então, Edna, vem aqui. Gente, a Edna já contei a história. O Man nasceu na casa da Edna, né? Uma reunião. Nisso, você sabe um pouco da história do Man, né? E então, o Man significa mulheres apoiando missionárias. Por quê? Deus falou que elas precisavam de nós. Mas assim, gente, não é dinheiro, não é isso. É essa intercessão. Nós temos um grupo, mantém a intercessora. Olha que linda, gente. Vocês precisam aprender, gente, integração é lá. Vou contar para vocês como que funciona o Ministério de Integração na Índia e Angola, na África. Mas aí, esse grupo Man são de mulheres, são de vocês, né? Vocês são Man. A Igreja Evangélica também, todas as mulheres, têm trabalhado muito nisso, com artesanato, com eventos, jantares, tudo que elas fazem, elas transformam em missões. Aí eu coloquei um logo assim... Transformando seus dons e talentos em missões. Então, elas têm trabalhado muito, gente. A gente tem abençoado muito, tem ajudado as missionárias quando precisa de um socorro para exame médico, não é, Misaíl? Para cirurgia, remédios. Já compramos um terreno, estamos em vista de comprar um outro na África para... Já comprou cadeira, que roubaram as cadeiras da igreja lá de Angola, nós fizemos. Então, eu não fico
divulgando tudo, porque assim, tudo é para a glória de Deus. Eu não vou ser nem criança, fazer que nem criança, né? Ah, eu comprei um sapato para você. Não é isso, gente. E eu fiz um compromisso no meu coração. Todos que ela precisarem, Senhor, eu quero dizer sim. E vocês têm ajudado isso. Nunca elas falaram, eu preciso disso. Já ajudei voltar de viagem, já ajudamos a comprar alimentos, tantas coisas que eu não preciso ficar falando. Eu só quero dizer que o Ministério Humano tem cumprido o seu objetivo. Nós, amém, glória a Deus. Então, Edna. Edna, sua lembrança. E eu gostaria também de chamar a Manaê, que também faz parte. Então, continuando sobre o Manaê, tem você lembrar, sempre falar para mim que eu estou indo muito bem. Esse daí vai ser, você vai olhar para essa flor e vai lembrar de falar para mim. E quando eu não estiver bem também, você pode falar, Manaê, tá? Você tem todo o direito, você é como mãe. A Manaí, gente, é uma abençoadora. Ela me segue assim desde os primeiros passos, né? Ela me segue assim, que ela ajuda, ela vai atrás, ó, vai, faz assim, ela ajuda. De uma forma maravilhosa, de mãe mesmo. Então, ela será a nossa mãe eterna e ninguém vai roubar esse lugar, amém? Então, gente, falando do MAN, vocês sabem, o MAN tem, nós temos intercessoras, nós temos psicóloga à disposição. Então, quem precisar dessa ajuda emocional, as psicólogas a gente tem as intercessoras e também tem as mulheres que estão orando, sim, e fazendo trabalho nas lives. Então, para vocês conhecerem quem trabalha para vocês em oração no projeto GMI, eu gostaria de convidar as irmãs que fazem as lives. Segunda-feira, missionária Sirlene, por favor, Sirlene, fica ali. Sobe por aqui, Sirlene, aqui tem escadinha, ali não tem. Missionária Sirlene, toda segunda-feira, gente, às 10 horas da manhã, ela está online, orando pelas necessidades da igreja, pelas necessidades do GNI e pelas missionárias. Vamos para cá, para elas virem. Nas terças, a missionária Daina, por favor. Ó, vocês que acompanham nas lives, vocês vão conhecer pessoalmente. Olha a Daina, gente, elas são bênçãos, elas pregam. Ah, é? Então trocou. Ela na terça, a Daina na segunda e a Sirene... Mas vocês estão... Acompanha, gente, segunda a sábado, tá? Eu só estou apresentando para vocês conhecerem. Então, e de quarta é a missionária Vineuza, certinho. De quinta, Juliana. De sexta, a missionária Mercinha. Sábado, a missionária Viviane. Missionária Viviane também é minha assessora, gente, tadinha. As honras, assim, fica assim, você sabe que você vai ganhar, então não tem surpresa para ela. Porque ela é uma vez, pode entregar, tem uma lembrança. Gente, mas assim, é quase presente de grego, viu? Porque é uniforme para trabalhar. Eu gostaria de chamar as suplentes. As suplentes são as missionárias também que fazem essas lives, que é o nosso socorro. Eu orei e falei, Senhor, um dia precisa levar a criança no médico. Aí pensei na minha querida Cristina, vem, Cris. A Cristina está, assim, à disposição, porque ela já faz GNI também. Qual que é o seu horário, Cris, de GNI do... Olha, quarta e sexta, às 15 horas. Então, tem muitas mulheres trabalhando. Fica de pé quem trabalha aí no GNI, em oração. Quem mais? Olha, gente. Olha que lindo. Vamos aplaudir o Senhor. Olha quantas mulheres maravilhosas que trabalham no GNI. Eu fico roubando elas para uma. Fiquem atentas que eu vou... Ai, pastor Misael, sofre comigo, que eu fico roubando as meninas que trabalham no GNI. Que vocês sabem, o GNI MAN, o Lives, o pastor Misael me cedeu. Eu fiquei muito feliz, me deu de presente esses horários para orar. A
Aí Deus deu essas lindas mulheres. Também tem quem que é suplente? A Rose e a Josiane. Venham aqui, queridas. Olha que lindas essas mulheres abençoadoras. Estão orando pelas missionárias. Gente, tem testemunho, viu? Muito testemunho. Teve até um testemunho de que tinha uma pessoa que queria se suicidar. Elas socorreram, que entraram na live, ajudaram, orientaram. Tem muitos testemunhos de bênção e é necessário. Gente, acompanhe. Outra coisa. Gente, você já acessou nas redes sociais a página do MAM? Quem acessou já? Olha, pouca gente. Gente, vai lá que todos os trabalhos nossos, de todas as regiões, fotos, trabalhos, vocês vão ver ideias de decoração, os eventos, testemunho. Envie para a Viviane esses trabalhos que ela coloca na página. Vamos fazer. Essa página é uma página evangelística, gente. Não é? É trabalho também. Então, participe, divulgue para as suas pastoras, os campos, todas que estão lá, para visitar a página do MAM. Agora, assessora me ajudando, gente. Me ajude, assessora. Ah, tá bom. Agora é equipe. Desculpa, gente. Bom, diz que quem sabe faz ao vivo. Vou dar um jeito. Pronto. Administrativo, que eu falei para ela que eu gostaria. Eu faço questão, gente, de falar sobre o administrativo. Então, eu convido para o administrativo aqui a Rose Duarte. Ela trabalha como ação social no Projeto MAM. A Noemi, que é secretária. Rose Duarte. Por favor, Rose, vem aqui. A Noemi, gente, tadinha, a minha cunhada está surtando. Ela trabalha tanto, tanto, gente. Eu estou com dózinha dela. Olha aí, ela está falando que a preletora está esperando lá. Ela vai, corre lá, depois você pega o seu presente. Dá para ela, pega, Noemi. Tadinha. Eu falei, gente, é tanto trabalho, vocês não têm noção. E a missionária Alessandra, cadê a missionária Alessandra? Ah lá, Alessandra. Gente, Alessandra é uma bênção. Ela que organiza a oração do GNI. Deus dá para ela assim, ó. A necessidade, o que precisa para. É a missionária. E outra coisa, a missionária, é as missionárias que precisam das coisas, qualquer necessidade, fale com a Alessandra e ela passa para a diretoria ver o que a gente pode fazer. Tá, então ela é a chefe, a diretora. E também, quem está faltando? Está faltando uma aqui, né? A Noemi, a Rose. E quem coordena o projeto? A pastora Ana Ferreira. Um aplauso para quem realizou esse projeto e tem cuidado das nossas missionárias e das lives com tanto zelo, amém? Então, o administrativo é assim, a gente tem assistente social, as meninas sempre me deixam assim, né? Obrigada, gente. Assistente social, né? Porque a Rose, ela já trabalha na área e então a pessoa tem necessidade, ela que coordena. Tem o administrativo, gente, eu não toco em dinheiro. Portanto, eu criei um Pix. Tudo que vocês fizerem, o dia que vocês... Por exemplo, vou vender um bolo hoje e vou oferecer para o MAM. Você já vai pôr o seu dinheirinho lá no Pix. Eu não mexo com dinheiro, não existe conta 2, eu faço questão de falar isso. Vocês podem fazer o Pix que vai cair lá. Conselho geral, tá? Então, eu não tenho um centavo se você falar para mim, me dá um real. Eu não tenho. Essa conta é do Avivamento Bíblico, do Conselho Geral, tá? Então... Aí que a gente tem o administrativo, tudo prestado em relatório, tem tudo. Quanto entrou, quanto saiu, tá? Então, eu faço questão de fazer as coisas transparente, organizada, tá? Então, louvo a Deus pela vida de vocês. Nós vamos aproveitar que essas mulheres de Deus estão aqui. Nós vamos ter um momento de oração. Eu convido a missionária Rose, porque ela sentiu bem aqui. A missionária Rose me liga. Gente, é tudo assim, ajudando, tá? Tudo, é um corpo só. Ela, Deus tocou no coração dela para a gente orar pelas nações. E a gente tem feito isso muito, né? Constante em todas as nossas reuniões, a gente tem orado
por Brasil e mundo. E a gente sabe do sofrimento das crianças, das pessoas, Israel. O Senhor mandou a gente orar por Israel. Nós vamos entregar o nosso coração, gente, para a gente ter a vitória, para que essa guerra cesse em nome de Jesus. Né? Então você vai empreender agora todo o seu amor, todo o seu coração, porque a gente tem que sentir, não é aquela oração, ah, vou orar, sim, orar por orar, como a gente costuma às vezes orar com religiosidade. Não, é com a fé que Deus vai agir, vai destruir esse trono maligno que tem destruído famílias, crianças, destruído o coração, destruindo a alma, destruindo, trazendo a morte. E ninguém tem o direito de matar ninguém, ninguém, nem um político, com nenhuma razão. Então vamos orar. E o Brasil, né, o nosso Brasil, que o Brasil é um país de pessoas que são adoradoras, porque aqui o Senhor tem confirmado que Ele está presente. A gente é pecador também, tem falha. O Brasil erra muito, mas o Senhor é muito misericordioso. E vamos pedir para Deus que levante mais liderança espiritual no Brasil, para a gente chegar em todos os cantos dessa terra. Amém? E você tem mais algum pedido, irmã? É, eu sou do Todos com a Graça e a Paz. Amém? Amém, amém, queridas? Amém. Vamos ficar de pé, vamos colocar de pé, para que a gente possa, de fato, invadir os céus, invadir o mundo espiritual através da oração. Então, há poder em você, há unção em você, levanta suas mãos. Vamos orar pelas nossas missionárias que estão no mundo inteiro. Vamos orar por Israel e pelo Brasil, no nome de Jesus. Amém? Então ora, glorifica, ora mesmo. Não fica calada não, faz esse momento um momento profético, no nome de Jesus. Aleluia. Senhor amado, nós estamos aqui, Pai amado, na Tua presença, diante do Teu altar, Senhor. E nós queremos levantar, Senhor amado, as missionárias da nossa igreja. Senhor, te louvamos, Deus amado, pela missionária Abisail, pela missionária Eunice, que está aqui nessa manhã, que nos trouxe tanta palavra, que fomos envolvidos pelo Teu Espírito, pela palavra, pelo testemunho delas. Também, Deus amado, oramos por as outras missionárias que estão em Moçambique, Angola, em Portugal, Senhor amado, na Bolívia, na Colômbia, no Uruguai, no Paraguai. Nessa manhã nós levantamos as nossas missionárias, nós oramos, nós profetizando: venha o Teu reino, venha o Teu reino, seja feita a Tua vontade. Feche o Teu poder, caia por terra toda obra demoníaca, caia por terra todo impedimento. Nós levantamos nessa manhã, nem calava cheia, o Brasil, nós levantamos Israel nas Tuas mãos. Cesse toda guerra, cesse todo mal, caia por terra toda ação do inimigo. Nós nos levantamos como mulher nessa manhã, nós profetizamos, nem calava cheia, surique. Para o mundo, nós.